Olha, eu acho que a decisão do Superior Tribunal de Justiça foi muito bem lançada, uma decisão adequada. A gente tem que reduzir o universo. O discurso do Moro é um discurso de santarrão, evidentemente. Então, vamos reduzir isso ao que aconteceu. A esse exagero na apresentação. O Ministério Público é um órgão acusador, eles iam iniciar, deve satisfação à sociedade, mas tudo tem uma maneira. Veja que depois, isso permeou toda a cultura europeia, jurídico-europeia, depois do que aconteceu, por exemplo, na Operação Mãos Limpas. Hoje a imprensa, tudo se tem muito cuidado no sentido de que, olha, ele é suspeito. Ele é acusado. Realizamos uma investigação e vamos verificar se isso vai ficar comprovado no devido processo. Tem que se ter uma cautela e não se pode sair aí caluniando. Eu não estou falando que o Lula é santo, aliás, eu não o acho santo. Longe disso. E até não vou me entrar no processo dele, porque o processo dele foi anulado, não se julgou um mérito ainda. Mas o que existe? Modus e rebus, quer dizer, ações adequadas, não excessos de linguagem, exageros, porque, de repente, já o Dallagnol falou e condenou, né? Então, e ofendendo aí, o quê? Ofendendo, caindo no Código Penal. Agora, mas essa ação é civil, é uma ação indenizatória. E, Fabiola, desde o ano 286 antes de Cristo, existe uma lei que o princípio está aí até hoje, está no nosso Código Civil, que aquele que causa, ainda que levemente, dano a outro, é obrigado a reparar o dano. E esse dano é visível, é flagrante, que aconteceu. E, por parte do Dallagnol, vai caber o quê? Indenizar o dano que ele causou. É simples assim. Tem uma Agora, a dúvida gente rápida, tem. Maioral. Deixa eu ter uma dúvida rapidinha aqui. Você acha que, de alguma forma, essa decisão da STJ causa algum constrangimento para a instituição, o Ministério Público, que tem tanta dificuldade assim em coibir esse excesso, né? É óbvio, a história que o Taco já consagrou que o tal do PowerPoint é um excesso, uma espetacularização da investigação, mas ela passou batida no CNMP. Como você enxerga essa questão para a instituição, o Ministério Público? Olha, Bombig, você coloca bem, porque, na realidade, isso sempre arranha. Arranha, por exemplo, no, na magistratura, quando um juiz comete excessos, quando um juiz pré-julga, como, por exemplo, Gilmar Mendes faz a toda hora, a todo momento, pré-julga. Então, isso vai arranhando as instituições e o pior é vai dando o mau exemplo. Então, se alguém de destaque, alguém que tem um protagonismo, faz, age dessa forma, evidentemente que está tendo um mau exemplo. E a instituição do Ministério Público, também não reagiu no momento adequado. Então, faltou também esse poder que existe no Ministério Público, que é um poder dever. De regular, de fiscalizar as coisas, mas arranha sim, viu?